a primeira, assim, dificuldade é que toda pesquisa é uma aposta, né? Uma aposta de que você vai encontrar os caminhos. E a Kátia Matoso, ela gostava muito de dizer uma frase, era a citação de alguém, não me lembro da origem da citação, mas eu me lembro muito dela dizendo isso, porque foi algo que eu aprendi fazendo a pesquisa com ela, que o método é o caminho depois de você tê-lo percorrido. Depois que você encontra maneiras de, digamos, atravessar as dificuldades todas acadêmicas, que você pensa, uau, tá, então foi esse o percurso, né? Foi esse o método que eu fui desenvolvendo. A primeira dificuldade nesse sentido é que o meu tema, quer dizer, o que eu queria estudar, né, era a questão da tortura, e a documentação, evidentemente, não dava, não fornecia elementos para pensar a tortura em si, né? A tortura sempre aparecia, claro, na documentação que dizia respeito às denúncias dos ex-presos políticos, de familiares de mortos e desaparecidos, organizações de direitos humanos, mas não, evidentemente, na própria documentação com a qual eu trabalhava. E tem algumas coisas interessantes sobre isso, né? Bom, primeiro, que havia uma discussão, ainda era muito recente essa questão da abertura dessa documentação do aparato repressivo. Então, primeiro tinha uma discussão sobre até que ponto essa documentação existia ou não, e em existindo, que tipo de coisa, que tipo de elemento que ela de fato fornecia. E chegou a me acontecer numa situação de eu participar de um seminário de pesquisa da USP e um professor da USP me dizia: não, olha, eu tive preso e as pessoas não faziam anotações nos interrogatórios, né? Isso é uma ficção, ele me dizia. Eu disse: não, mas eu tenho documentação, eu te juro, eu tenho milhares de páginas, né, de transcrição de interrogatório. É curioso porque hoje em dia eu acho que dificilmente o trabalho seria questionado nesse nível, né? E acho que avançou muito toda a discussão sobre como trabalhar com essa documentação, e nesse sentido, acho que o trabalho da professora Ana Maria de Almeida Camargo, que teve na minha banca, que foi minha professora também durante o doutorado, foi minha professora de graduação também, uma das primeiras professoras que eu tive, que trabalhava com metodologia, foi muito importante acompanhar o trabalho dela nesse sentido de entender o que que significa um documento de arquivo, né? O que que significa um interrogatório como um produto de uma ação. E para que que ele servia, né? Por que que aquelas informações eram anotadas? Por que que eram anotadas daquela maneira? O que que se passava entre o interrogatório em si e a transcrição do próprio, né? Como não eram a mesma coisa. Então, tudo isso eu fui aprendendo conforme fui lidando com essa documentação. E aí foram algumas coisas, acho que muito importantes para pensar essa temática toda. Acho que muito claro a questão da ordem do discurso do Michel Foucault, né, de pensar qual que é o repertório que estava presente, o que estava fora, e pensar também em todas as estratégias linguísticas, né, e na verdade também todos os indícios linguísticos que apareciam nessas transcrições. Toda a questão do Bakhtin, de gênero discursivo, também foi importante para entender o que era a estrutura daquele documento. O mais importante para mim foi justamente, eu acho que essa consciência de entender o que que significa um documento e o quanto ele pode falar sobre uma realidade, né? A outra dificuldade desse documento é que eu queria estudar os torturadores, os agentes repressivos, e o documento, o conteúdo dele, supostamente todo era sobre o que que o interrogado tinha feito ou deixado de fazer, ou sabia. Então eu fiquei pensando em como é que eu ia lidar com essa questão, porque o documento todo te orienta no sentido de você pensar: puxa, então o que que esse militante político fez? Será que ele está dizendo a verdade? Será que ele está usando uma estratégia aqui de ocultação? E daqui a pouco eu estava vendo que eu estava dentro da mesma lógica que os interrogadores, ou seja, eu estava olhando para o documento um pouco como quem produziu o documento estava olhando para esse universo, e não era o meu objeto.
Então, a questão toda de construindo um recuo para pensar, não, pera um pouquinho, isso aqui é como eles estão olhando, é para onde eles estão apontando, então como é que eu crio essa distância entre o conteúdo do documento e a estrutura do documento para conseguir enxergar nele, não o militante, o que que o militante tinha feito deixar de fazer, mas sim o agente que estava produzindo aquelas informações, de certa forma, porque era ele que, eles, né, no plural, que estavam, bom, primeiro fazendo toda praticando os atos de violência para que essa fala se produzisse, anotando essa, registrando essa fala. Então, isso tudo foi um processo desafiador, né, mas muito interessante também, né? Quando comecei a perceber, eu me lembro muito também de ter os textos do Foucault como referência, né, no sentido de olha o que se repete e presta atenção naquilo que é brecha, que destoa, que te choca. E aí, justamente nesses momentos que eu percebia a presença desses agentes repressivos, né, quando saía da conformidade. E para mim, então, foi um exercício muito rico de buscar entender esse universo. E muito pela linguagem, tudo passou muito pela linguagem. Sobre a questão subjetiva, eu sempre tive um certo fascínio pelo universo esse daquilo que eu mais, de certa forma, mais temia, que é pensar a questão da tortura, do torturador, e entender um pouco e tem muita gente que tem essa curiosidade, né? Já vi várias pessoas que, em falas minhas, fizeram perguntas ou que me procuraram um pouco com essa questão, ou que trazem essa questão como um tema de pesquisa, que é pensar a figura do torturador. E aí, nesse sentido, só para registro, eu acho muito importante que, para mim, rapidamente, claro, depois de ler muita coisa, assistir documentários, inclusive assistir documentários sobre a campanha francesa na Argélia, Pierre Vidal Naquet, enfim, para mim ficou muito claro que não se tratava de uma questão individual, de psicologia individual, mas sim uma questão de sistema, de instituição, de Estado, quer dizer, de fato um torturador não se improvisa, né? Isso é algo que faz parte de uma produção por parte do Estado. Também não é algo individual, né? Não que eventualmente alguma questão individual não possa se cruzar também, né? Enfim, um torturador especialmente perverso pode acontecer, mas não é o mais, digamos, não é o decisivo, muito pelo contrário. Do ponto subjetivo, então, por um lado, tinha esse fascínio e esse interesse intelectual mesmo, de entender esse outro tão desafiador, tão no outro espectro, né, do que era o meu universo, do que é o meu universo, felizmente. E, ao mesmo tempo, um certo desgaste, porque, claro, que você, quando trabalha com essas temáticas, você se acostuma a ler declarações terríveis, né? Você se acostuma a ler descrições tenebrosas de violência. E eu, em algum momento, quando estava escrevendo a tese, eu sou completamente ateia, completamente de pai e mãe. Mas em algum momento eu tinha a sensação como se os mortos e os desaparecidos estivessem ocupando um pouco o espaço junto comigo enquanto eu escrevia, sabe? Eu sentia como que uma espécie de uma presença dessas pessoas que foram vítimas ao longo desses anos desse tipo de violência. Então, acho que era uma forma de eu, enfim, lidar com o peso que isso tinha, né? E com a responsabilidade de tentar destrinchar essa temática de por que que se tortura, qual que é o objetivo da tortura, como se tortura e que tipo de justificativa se dá, o que que significa um interrogatório para além do que se da justificativa que costuma se dar, que é a coleta de informações, né? Mas como isso é um ato em si de imposição de uma vontade, de um modelo, de uma lógica sobre outra. Enfim, pesado e difícil, mas eu acho ao mesmo tempo importante. Uma questão também que tinha
muito poucos trabalhos, eu ainda conheço muito poucos trabalhos acadêmicos sobre a temática, e não só no Brasil. E eu ficava espantada de perguntar para os colegas, dizer, tá, mas não tem outros trabalhos sobre isso, né? E perguntar para os colegas argentinos, e eles diziam, não, interrogatório? Como assim você teve acesso a interrogatórios, né? Então, nesse sentido, era uma coisa muito inédita, e eu ficava surpresa com o ineditismo, porque, ao mesmo tempo, foi algo que aconteceu em grande escala em vários países da região. De fato, desde que eu comecei a estudar esse tema para agora, houve uma transformação gigantesca. A quantidade de trabalhos hoje sobre essa temática aumentou significativamente. Tinha pouquíssima gente trabalhando sobre isso. Eu comecinho dos anos 2000, né, mais com essa temática mesmo. E de lá para cá, principalmente depois da Comissão Nacional da Verdade, realmente o tema ganhou uma proporção muito maior. E que bom, né, porque a gente tem muito mais pesquisas feitas e muito mais searas abertas. Agora, sobre essa questão do dever de memória, eu acho que a gente tem, às vezes, uma tendência a. E aí, esse campo de histórias do tempo presente, que tem esse compromisso social, né, que se mistura, se confunde um pouco com a prática acadêmica e como essas coisas se relacionam. Eu acho que o que às vezes acontece nesse campo é que muitas vezes nas produções a gente percebe que há uma ideia de que a justiça de transição ou de que uma certa progressão do ponto de vista positivo, digamos, das políticas de memória, no sentido de lidar com esse passado, são algo dado, e não um resultado de uma série de disputas, ou é algo dado, colocado como algo dado, ou às vezes colocado como algo que deveria ser, mas não é. O que faz sentido no campo do político, mas faz menos sentido do ponto de vista acadêmico. Eu às vezes sinto falta de uma indagação maior de quais foram as condições que propiciaram ou não propiciaram em cada momento que essas políticas de memória fossem colocadas, fossem desenvolvidas. Então, eu acho que, de certa forma, tem uma espécie de uma cobrança histórica em relação à política de memórias que eu acho que não cabe tanto do ponto de vista acadêmico. Acho que, do ponto de vista acadêmico, nos cabe menos cobrar e mais entender por que que alguma coisa aconteceu ou deixou de acontecer. Né, no campo político, sim, mas eu acho que muitas vezes se misturam os dois campos, então a gente acaba vendo trabalhos que vão fazer uma análise das políticas de memória um pouco nessa chave de por que que demorou tanto, ou por que foram tão poucas, sempre um pouco numa lógica não de entender o que que foram as dificuldades em cada momento, e mais de uma perspectiva, inclusive, que eu acho que é um pouco complicada nesse sentido de que tem uma expectativa do que seria o ideal. E às vezes a comparação com a Argentina, eu acho que nos atrapalha um pouco nisso, porque a Argentina fica com uma espécie de modelo do que deve ser, e nós ficamos com uma espécie de síndrome de falta em relação à Argentina. Então, no campo político faz sentido. No campo acadêmico, a gente tem que entender que são processos que guardam semelhanças, mas que são muito dissímiles em vários aspectos, e que são essas diferenças que a gente precisa estudar e entender para perceber e compreender por que que nós avançamos tão pouco em vários aspectos aqui no Brasil. Como docente, o meu foco é a história da América, né, das Américas. Então, eu menos que uma professora de ditadura militar, assim, eu vejo a minha função como docente é inscrever o Brasil no mapa das Américas e de certa forma, contribuir a que os discentes se descubram latino-americanos, né? Que eles percebam a quantidade de processos que nós temos em comum com os nossos países vizinhos, que eles, de alguma forma, desenvolvam algum tipo de curiosidade, simpatia, enfim, algum tipo de relação
com os países latino-americanos. Diria que eu notei mais nos últimos anos, eu acho que foi a influência de toda essa discussão das teorias decoloniais e como isso vem trazendo uma disponibilidade maior para essa inscrição na América Latina. Porque é como se fosse uma possibilidade de. Porque é como se no início da minha prática docente, se descobrir latino-americano era um pouco se descobrir nesse registro do colonizado, do oprimido, do país sujeito ao imperialismo, ou seja, um pouco como se todas as referências relacionadas à América Latina fossem referências associadas a trauma, à violência de Estado, à opressão, à derrota, né? E eu sinto que nos últimos anos tem havido uma transformação no sentido de que a inscrição na América Latina ela vem com outra chave. Ela vem com a chave da potência, da possibilidade de descobrir uma outra epistemologia possível, uma outra maneira de estar no mundo, de repensar esse lugar subjetivo de ser latino-americano no mundo atual, de pensar a potência do pensamento dos diversos povos e da diversidade do pensamento dos diversos povos originários. Então, há uma espécie de reivindicação, me parece, maior, né? Ou uma disponibilidade para uma identificação, uma reivindicação desse lugar e da potência desse lugar, de descobrir uma possibilidade nova aí. Acho que isso é relativamente recente e tem sido bastante interessante, e inclusive porque faz com que muitas vezes possa haver, inclusive, um diálogo maior, porque aí eles trazem também coisas da experiência deles que contribuem nas aulas nesse sentido. Então, não sou eu tentando convencê-los simplesmente de que eles são latino-americanos, mas são eles um pouco se descobrindo nessa chave e, ao mesmo tempo, já trazendo elementos que eles mesmos já encontraram, digamos, para se reposicionar nesse novo lugar. Sobre esse ponto, duas coisas. Primeiro, que eu acho que, de alguma forma, é mais difícil ainda do que lidar com o negacionismo. É lidar com o distorcionismo, que é o nome que eu dou para o que alguns colegas chamam de revisionismo, e enfim, me desagrada o termo, porque o termo tem mil conotações, não só políticas, mas também conotações acadêmicas, e nenhuma delas tem a ver com esse fenômeno que é o distorcionismo, que é você propositadamente falsear a história. Com fins políticos, né, ou fins político-ideológicos. Então, eu acho que, de certa forma, o distorcionismo, ele é mais difícil de lidar, porque com o negacionismo, bom, você tem certas comprovações, né, que você consegue, de alguma forma, enfim, tem algumas materialidades com as quais você não tem como argumentar, né, contra fatos não tem argumentos, né, contra interpretações sim, mas fatos não. Já o distorcionismo, ele trabalha numa chave muito mais complexa, porque ele parte, e isso tem uma associação com as fake news, né? Quer dizer, ele parte de elementos de verdade para construir uma narrativa completamente falseada. Então, é muito mais difícil, me parece, o trabalho que dá você conseguir desmontar, desarmar essa construção que parece mais ou menos verídica, mas que na realidade está estabelecida sob falsas premissas ou sob estratégias do tipo você assumiu todo por uma parte, generalizações completamente indevidas ou saltos de um argumento para outro que não tem nada a ver, como se houvesse uma linha lógica entre um e outro, né? Então, isso eu acho que é muito mais complicado e isso exige, me parece, uma formação e um trabalho nosso na academia de leitura e de capacidade de destrinchar essas estratégias.
O que não é banal, né? Principalmente numa sociedade como a brasileira, na qual a leitura é algo tão pouco presente. E não só a questão de ler um texto, né? Mas saber, digamos, desmontar esse texto, né? Conseguir entender como é que ele é articulado, como é que ele é estruturado. Então, acho que isso é um grande desafio para nós. Então, nesse sentido, talvez isso nos leve a uma maior sofisticação, né, no desenvolvimento da leitura dos textos. Por outro lado, e essa é uma conversa que eu tive com a Marina Franco faz um tempão, quando pouco depois do Macri ter sido eleito na Argentina, em que começou toda uma onda, né, de revisão, digamos, político-ideológica das discussões públicas acerca da ditadura militar na Argentina, em que ela me dizia: olha, o problema é nesse contexto é que os debates acadêmicos, eles acabam tendo que se limitar muitas vezes a questões que para nós já eram superadas e muito simples, né? Quer dizer, houve ditadura, não houve ditadura, quer dizer, então você acaba muitas vezes tendo que justificar e argumentar e explicar o óbvio, ao invés de você conseguir desenvolver argumentos, pesquisas, análises mais sofisticadas sobre questões muito mais adensadas mesmo dos fenômenos históricos, você acaba ficando muito obrigado a trabalhar ali no simples. Né, de dizer, não, olha, teve ditadura militar, teve tortura, as pessoas foram oprimidas, as pessoas tiveram que se exilar, ao invés de discutir, bom, o que que significa o exílio, quais são os diferentes tipos de exílio, ou qual que é o corte subjetivo que a tortura trouxe na experiência social dessas pessoas, né, que marcas sociais isso deixa, quer dizer, questões mais sofisticadas mesmo, a gente acaba ficando limitado um pouco a uma história factual, quase, de explicar o óbvio. Quem sabe, né? Então, por um lado, exige sofisticação, por outro lado, nos leva a uma simplificação, às vezes, muito, muito grosseira. E aí também há toda uma série de armadilhas colocadas em alguns debates intelectuais acadêmicos, que ficam com menos lugar numa conjuntura como essa, né? Porque tudo que quer dizer, a tendência do que você diz ser distorcida, né? E virar uma outra coisa é muito grande. Então, as pessoas ficam muito mais, eu acho que cuidadosas em relação ao que dizem e ao que pensam. E eu acho que isso muitas vezes acaba provocando uma menor liberdade na capacidade de a gente pensar e questionar e problematizar uma série de aspectos desses temas, porque são temas muito polêmicos e que facilmente são manipuláveis, digamos, podem ser manipuláveis. Eu acho que a tendência da historiografia sobre as ditaduras, pensando a ditadura militar no Brasil, mas também pensando em termos de região, eu acho que tem algumas coisas bem interessantes. Aliás, uma delas, inclusive, tem a ver um pouco com a minha experiência docente, porque eu lembro que recentemente eu tive uma certa dificuldade de explicar para os estudantes da minha turma de América, quando a gente estava discutindo a questão da contabilização dos mortos da ditadura militar brasileira, que houve uma espécie de um corte de pensar, bom, a gente está falando dos mortos da repressão política e essas fronteiras entre a repressão política e a repressão social, inclusive que já foi tema de conversas nossas, né? Eu não diria que no sentido de remover a distinção entre uma classificação mais política ou mais social da violência, mas mais no sentido de problematizar o que que quer dizer o campo do político, o que que quer dizer o campo do social, e o quanto o campo do social é político e vice-versa. E acho que essa é uma tendência, não só aqui no Brasil, mas também na historiografia dos países vizinhos. Eu acho muito interessante,
que traz uma outra tendência também, que é uma preocupação da inscrição das ditaduras na longa duração. Então, isso que a gente sempre, de alguma forma, trabalhou com a ideia das ditaduras como um momento singular da existência desses países, da história desses países, e de repente, agora eu acho que está se insistindo menos na singularidade, ainda que ela evidentemente exista, mas mais de pensar até que ponto também há uma série de elementos que estão escritos na longa duração dessa violência política e social também desses países, né? Uma violência de muitas décadas. Então, acho que isso pode trazer insights interessantes para pensar as ditaduras. E o outro tema seria o das escalas geográficas, porque eu acho que agora começa a ter mais trabalho de pensar a ditadura em diversos lugares, no sentido de sair um pouco desses eixos que são considerados os centros do Brasil, e pensar a importância que tem pensar esses ciclos autoritários, esses ciclos repressivos, por exemplo, numa capital que não é... que não era uma capital de grande atividade política dos movimentos de esquerda, dos grupos clandestinos de esquerda, e pensar que, bom, o que aconteceu nesses lugares também? Quais eram os circuitos? Quais eram os órgãos repressivos que atuavam? Como é que eles atuavam lá? Então, a gente vai vendo que há diferenças significativas, né? E que isso é importante, porque... O Brasil não é só São Paulo, não é só Rio de Janeiro, não é só Brasília, ou Minas Gerais, ou mesmo a região do Araguaia. Então, é importante entender que essa repressão que acontece em outros lugares, ela acontece também, né? E ela acontece com características próprias. Então, acho que isso é bastante importante, em vez de fazer uma historiografia que fique como que se desculpando. Olha, eu estou discutindo a repressão aqui, não é como em São Paulo, né? Mas aconteceu, não, mas olha, o que acontece em outra cidade, em diversas localidades do Brasil, e como é que essa questão toda da repressão política se transfigura nos poderes locais, né? Como essa linguagem, por exemplo, da doutrina de segurança nacional é apropriada pelas elites locais, como que os diversos grupos. Civis, polícia, militares, em função da configuração de cada lugar, se articulam, e a gente vai ver variações extremamente importantes e que dão esse quadro do que é a repressão política no país. E aí, nesse sentido, também pensar o quadro regional e transnacional, que também tem muita coisa ainda para estudar, né? Então, recentemente foi publicado um livro sobre a atuação do Brasil no golpe do Chile. E tem muitas coisas ainda para serem investigadas nesse sentido de trocas, de modelos, de disputas, e pensar também o que é comparável, né? Então, por exemplo, pensar duas capitais de países latino-americanos, ou pensar duas cidades que não estavam no centro da repressão política, mas que evidentemente também viveram a ditadura, em dois lugares, dois países diferentes. Então, até que ponto essas duas realidades são mais próximas de um país e outro do que dentro do próprio país ou não? Então, enfim, tem um campo aberto enorme de possibilidades de pesquisa para serem exploradas, e acho que eu queria deixar um convite para que se estude também e bastante o período mesmo.